Conta-me lá, com Rita Muniz. Olá a todos e bem-vindos ao Conta-me lá. Eu sou a Rita Muniz e hoje estamos a convidado muito especial, o Dr. Walter Kurt, que é professor da Universidade dos Açores e está conectado com o empreendedorismo, não é? Sim, sim. Muito boa tarde. Estou ligado ao empreendedorismo porque estive na gênese da criação do Centro de Empreendedorismo da Universidade dos Açores. E o que é o empreendedorismo? Olha, excelente pergunta. O empreendedorismo é uma nova maneira de estar na vida. Associa-se muito o empreendedorismo à criação de novos negócios. Portanto, na realidade, o empreendedorismo pode significar a criação de novas empresas, de lançamento de novos negócios na própria economia, como também empreendedorismo, uma grande empresa já instalada que possa lançar novos projetos. Mas também não nos podemos esquecer que empreendedorismo é também um profissional liberal e também poderá ser um trabalhador por conta de outra que tenta ajudar a sua organização a se desenvolver, a criar mais postos de trabalho, a criar mais riqueza. Portanto, é um novo paradigma, é uma nova maneira de se estar na vida, tentando ajudar uma determinada organização e dessa maneira ajudar a criar riqueza e ajudar os outros. E há vários tipos de empreendedorismo? Sim, sim. Desde o empreendedorismo de pequena dimensão, até empreendedorismos institucionais, né? Portanto, ou seja, se eu criar um novo negócio, eu estou a ser empreendedor. Muitas vezes esse novo negócio faz com que se crie mais 2, 3 postos de trabalho. Mas eu também posso ter uma organização que vai lançar novos projetos, que podem ser lucrativos ou não, até podem ser projetos sociais. E na mesma termos organizações, instituições que são mais empreendedoras do que outras, são aquelas que criam novos projetos, ao fim e ao cabo. E cá nos Açores, mais propriamente em São Miguel, como é que está o empreendedorismo? Recentemente nós temos tido a sorte da ajuda de um programa governamental que se chama o Empreende Jovem e na realidade esse programa tem tido um enorme sucesso. Esse programa o que é que tem? Tem um conjunto de ajudas financeiras muito interessantes à criação de novos negócios, ajudando ao pagamento dos investimentos, a uma ajuda aos investimentos sobretudo. E face ao sucesso desse programa, foram centenas de candidaturas que estão a ser analisadas e que estão a disputar a criação de centenas de novas pequenas empresas. Então até está a correr bem aqui nos Açores? Sim, aparentemente com esse tipo de ajudas que se destacam até a nível do panorama nacional e internacional, tem surgido a criação dessas novas empresas. Repare, a questão é pertinente. Hoje em dia, com a atual crise, nós sabemos que é difícil de arranjar hoje em dia um emprego na função pública. É difícil arranjar um emprego numa média empresa, porque estão quase todas em downsizing, ou seja, estão todas a reestruturar, estão todas a tentar poupar o máximo possível. Às vezes têm algumas dificuldades em manter os postos de trabalho, portanto às vezes têm tendência também a reduzir. Portanto, o que é que nos resta? Restam-nos as microempresas e os novos negócios. Portanto, um jovem ao sair de uma escola secundária, de uma escola profissional ou a sair da universidade, muitas vezes uma das saídas possíveis, que cada vez é mais uma realidade para necessidade, que é ele tentar criar com ele sozinho ou com colegas um novo negócio. E nós estamos aqui numa ilha um bocadinho isolados. Acha que por estarmos numa ilha é mais difícil, no ponto de vista de empreendedorismo, é mais difícil do que, por exemplo, estar em Lisboa ou Coimbra? Há uma questão pertinente. Bem, na realidade, quase tudo é mais difícil de implementar nas ilhas, porque estamos mais afastados de um grande mercado, o nosso acesso a determinadas matérias tende a ser mais caro, temos o problema da insularidade, portanto é óbvio que não é fácil. As conversas que às vezes mantenho com os empresários, eles dizem com toda a razão, eu tenho o mesmo trabalho ou mais do que se tivesse uma grande organização, por exemplo, nos Estados Unidos. É verdade, portanto, ganha-se muito menos, mas se calhar vamos ter que trabalhar muito mais e com certeza vamos ter que ter mais trabalho, portanto, de facto, não é fácil. Não, é um bocadinho mais difícil do que estar num sítio menos isolado que, por exemplo, os Açores. Claro, e
cada vez mais há necessidade, se for, por exemplo, um empreendedorismo naquilo que se fala muito hoje em dia, as TICs, o que é que são isso? Uhum. Tecnologias de Informação e Comunicação, okay. Algo que os nossos jovens cada vez saem melhor preparados, quer das escolas profissionais, quer da própria universidade, e onde podem lançar novos negócios que podem ter escalas internacionais. Portanto, e aí é que podemos pensar na possibilidade do empreendedorismo, não de uma forma isolada, nos Açores para os Açores, mas sim de uma forma integrada e que possa pensar em projetos dos Açores, mas para o resto do mundo. Temos que cada vez mais pensar na exportação, a exportação de serviços também é exportação. E se um jovem já a sair já da escola, já com a vida toda preparada, quiseres ir para esta área, o que é que deve fazer? Repara, isso é uma decisão extremamente difícil, porque envolve muito de ambição, envolve muito de sonho, mas nós costumamos sempre passar essa mensagem. Um empreendedor, por natureza, é alguém que vai ter que trabalhar muito mais do que, por exemplo, um trabalhador por conta de outra. Uhum. Porque ele vai lançar num negócio. Lançar um negócio é algo difícil. Ele vai ter que criar a sua carteira de clientes, ele vai ter que criar a sua notoriedade no mercado, ele vai começar do nada, vai começar com poucos recursos financeiros, com limitações físicas. Portanto, a primeira coisa, ele tem que ter muita ambição, tem que gostar muito daquilo que vai fazer e ter pela frente a visão que vai ter que trabalhar muito. O empreendedor é alguém que trabalha muito. Se não trabalhar, isso não dá resultado, não se consegue, não se consegue. Portanto, o sucesso só aparece depois de muito, muito trabalho. Muito trabalho. E então, antes de dar este passo, antes talvez é melhor começar com uma coisa mais pequena, não é? Talvez é mais fácil para ganhar experiência, para trabalhar mesmo para uma empresa e depois só... Recomendo. É muito melhor, obviamente, se ganharmos alguma experiência no mercado de trabalho, obviamente vamos ganhando cada vez mais informação acerca daquilo que se quer fazer, acerca do potencial do negócio, e é óbvio que aí também a maturidade também ajuda, sem dúvida absolutamente nenhuma. Mesmo nessas situações, deve-se começar sempre pequeno, com uma estrutura o mais flexível possível, minimizar os custos, porque os anos de arranque são difíceis. Nós falamos na universidade que costuma haver, nós falamos no Vale da Morte. O que é que isto significa? Que é, quais são as empresas que vão ter sucesso passados 2-3 anos? Okay. Aquelas que se mantenham no mínimo 2-3 anos, a probabilidade de se manterem vivas é muito maior do que muitas que acabam por ficar pelo caminho, que não conseguem efetivamente o arranque. E exatamente. Porquê? Exatamente porque não contavam com um conjunto de adversidades. Porque não nos podemos esquecer que muitas vezes o empreendedor também é um sonhador e só assim é que ele vai atrás do seu sonho. Só que para conseguir que o mesmo tenha sucesso, obviamente ele vai ter que ultrapassar muitos obstáculos financeiros, físicos, de clientes, de mercados, etc. Devemos começar em pequeno e obviamente sonhar sempre com algo maior. Não se esqueçam, um exemplo que todo o mundo conhece, do Bill Gates, começou numa garagem. Portanto, há muitos negócios que se começam efetivamente numa garagem, são esses que muitas vezes que têm mais sucesso do que tentarmos querer começar à grande e com muitos custos, e aí dificilmente se ultrapassa o tal Vale da Morte. E tem algumas estratégias para começar com o empreendedorismo, uma estratégia... Primeiro temos que pensar num negócio, né? Qual é a apetência que os potenciais empreendedores têm? Têm que dominar muito aquele negócio, têm que conhecer cada vez melhor os clientes que irão alimentar o negócio, têm que arranjar parcerias com os seus potenciais fornecedores de serviços, de equipamentos, o que é que seja. Portanto, aqui também entra o know-how, e o know-how também aprende-se. Aprende-se nas escolas, aprende-se nos projetos, com os projetos de educação empreendedora que o Centro de Empreendedorismo lançou, e é um dos projetos, penso eu, os mais significativos que nós temos no centro, que é levar a temática do empreendedorismo já ao segundo e ao terceiro ciclo, o ensino secundário e o ensino profissional. Não é nada que eu tivesse inventado. Eu percebi que isso era a chave de sucesso nos países como os Estados Unidos e a Inglaterra, onde a questão do empreendedorismo já se fala desde a década de 60 do século passado. Nós, é uma moda hoje em dia em Portugal, mas é uma moda que já tem décadas e décadas de avanço noutros países. E qual é o sucesso desses países? É exatamente a educação. A questão de fomentar
o empreendedorismo e todas as temáticas relacionadas com o empreendedorismo, noções básicas da área comercial, da área de marketing, da área financeira, da área do planeamento, da estratégia, da gestão de pessoal, portanto, tudo isso são conhecimentos que se adquirem, que nós podemos ajudar a capacitar melhor o futuro empreendedor e deve-se começar de tenra idade. É isso que nós estamos a começar com esse projeto, que este ano já vai para a 5ª edição. Oh. E é um dos projetos mais significativos que neste momento posso lhe dizer que esse é um projeto com o Governo Regional, através da Direção Regional da Juventude e a Direção Regional de Educação, que já está nas 9 Ilhas dos Açores, trabalha com mais de 40 escolas, já tem centenas de professores desses graus de ensino envolvidos e tem qualquer coisa já com mais de 4 mil alunos. Uau. Do segundo e terceiro ciclo de ensino profissional e secundário. Temos que começar por aí. Vamos ter fruto amanhã? Não vamos. Estamos a trabalhar com desde crianças com 8, 9, 10 anos. Portanto, o que se espera é capacitar as novas gerações a pensar dessa maneira diferente. Eu não tive essa possibilidade, quem me dera a mim ter tido essa possibilidade, mas na altura não era possível, nem tão pouco conhecia a palavra empreendedorismo nessa idade, mas os jovens hoje em dia já conhecem, portanto espera-se que essas novas gerações sejam efetivamente mais empreendedoras, porque, como disse, arranjar emprego na função pública ou numa grande empresa, numa média empresa, cada vez vai ser mais difícil. Cada vez é mais difícil arranjar um emprego para o resto da vida. Portanto, sabemos que as pessoas hoje em dia, ao contrário dos nossos pais, dos nossos avós, quando tinham um emprego, praticamente faziam uma carreira inteira, não é? nessas empresas ou nessas instituições, hoje em dia isso não é possível. Portanto, nós sabemos que as pessoas vão rodar várias vezes ao longo da sua vida, de empresa para empresa, e ao longo do tempo podem criar o seu negócio. E não se esqueça, quando cria um negócio, está a criar forçosamente emprego para mais 2 ou 3 ou 5 ou 6. Tem responsabilidade. Assim, para... E é assim que nós podemos progredir na nossa sociedade. E disse, já que há vários tipos de empreendedorismo, cá em São Miguel, qual é algum que se destaca? Hoje em dia, através do Empreendo Jovem, das várias empresas que estão, a nascer, claro que a gente pode destacar a área do turismo, desde os hostels até atividades de animação turística, bares e outras atividades de animação, de ajuda à animação turística, mas também temos áreas dentro do comércio, desde o comércio tradicional até um comércio de outro tipo de atividades mais recentes, tecnologias de informação e comunicação, sem dúvida, empresas de prestação de serviços também, portanto, um pouco de tudo o que é possível que não sejam atividades que exigem grandes montantes de capital, que essas obviamente tornam-se mais inacessíveis para quem começar uma atividade. E acha que agora os jovens hoje em dia eles têm já a vida um bocadinho mais facilitada com as tecnologias, computadores, etc. Acha que isso tira-nos um bocadinho da criatividade ou até ajuda? Eu acho que vai ajudar, repare, hoje em dia um jovem tem acesso a informação que eu nunca imaginei poder ter, né, quando tinha a idade deles aqui há algum tempo atrás. Portanto, repare, os meus alunos de universidade seguem, por exemplo, o programa que é o Shark Tanks, onde é que é interessantíssimo, sim. Onde tiram algumas ideias, onde nós discutimos isso. Este ano fizeram trabalhos sobre ideias que apareciam lá, portanto, a motivação é maior, né? Se pensarmos, se recuarmos 10 ou 20 ou 30 anos, muitas vezes, se calhar, a motivação era ser um funcionário público. Hoje em dia as coisas já são diferentes, as pessoas já começam a querer algo que lhes diga mais a eles, que tenha maior apetência, maior gosto. Não quer dizer que todos têm que ser empreendedores, porque nem todos têm o perfil, okay? Mas interessa-nos é que alguns possam ter para ajudar os outros. Claro. Exatamente, e a potenciar novos negócios. Mas o acesso à informação é muito interessante. E hoje em dia temos tudo um pouco, sabemos tudo um pouco o que se passa no planeta. Não é? E está agora a fazer algum curso para ajudar esses jovens empreendedores? Sim, nós na universidade também fomos pioneiros, né, em lançar cursos de curta duração para empreendedores. Lançamos o curso de empreendedorismo, mais tarde lançamos o curso de empreendedorismo de base tecnológica, mais tarde ainda lançamos um curso de empreendedorismo em e-learning. Portanto, o que nós temos é, um curso de empreendedorismo não é um curso de gestão. Para isso, a Universidade do Sul tem um curso de gestão, não é? Nós queremos é capacitar alguém que venha de qualquer outra área,
do ensino, mesmo que se fique pelo ensino profissional e secundário, a ter as bases que são necessárias para criar e desenvolver uma ideia de negócio. Uhum. Precisa de saber o mínimo de contabilidade. Não é para ser contabilista, mas para ter a linguagem, quando falar com o contabilista, né, saber exatamente o que é que lhe pode perguntar que necessita para acompanhar, no mínimo, a sua gestão. Precisa de saber o mínimo de finanças para negociar com a banca a necessidade ou não de um empréstimo. Okay? Necessita de saber como é que deve fazer a sua gestão de recursos humanos. Uhum. Tem também noção de direito. Para quê? Para saber como é que se faz um contrato de sociedade, como é que se faz um contrato com o cliente, como é que se faz um contrato de trabalho. Portanto, nós queremos é dar as bases. Uhum. Queremos verdadeiramente dar a cana para que ele possa pescar. Para que depois de sair desse curso possa fazer a sua própria empresa, o seu próprio Exatamente. Produto. E saber como é que pode desenvolver o seu negócio, ao fim e ao cabo. Muito obrigada por ter vindo ao meu programa. Gostei um muito de ter aqui. E vocês não se esqueçam, se quiserem estar aqui para a semana, prestem enviar um mail a geral@saomigueltv.com a dizer a vossa história, a vossa empresa, a vossa ideia, e podem estar aqui. Adeus! Conta-me lá, com Rita Mires.